Hello, a dali adoro, de moia, teira negas do real, teira de achado, teira do real, flora de gostar, teira de gavar, teira de achestar, toa, noria, seria grita, ultia chato. Temos-nos negar ao ar e ar e ar e Deus deve chegar. Tula e aro e xa, tori e ar e xa, subar e la, merega nes lau. Temos-lina lau, nele negas diga, subar me la, la xa la tes lau. Temos-lima de, merema xa na negra.